Copa Davi Brandão de futsal tem como objetivo valorizar e intensificar o futebol amador. Essa competição, onde em uma quadra, quatro jogadores e um goleiro entram em disputa com outra equipe, a população de Bacabal e região teve a oportunidade de participar de uma das mais belíssimas modalidades de competição. A Copa Davi Brandão de futsal acontece todos os sábados e segundas-feiras, com o objetivo ainda mais de intensificar e valorizar as pratas da casa e o futebol amador. A gente sabe que estreia, né, é sempre tenso, mas a gente conseguiu sair com o resultado, time da casa, né? A gente não vem treinando, mas também queria parabenizar aí os organizadores, os deputados, pela belíssima competição que ele está fazendo, que estava carente aqui, não só em Bacabal, mas em todos os municípios. E vamos buscar, vamos para frente, vamos ser campeão. Intensificar os treinamentos para jogar. Vamos intensificar, treinar, porque a gente não treinou, né? A gente veio pro jogo, mas entregou tudo dentro de quadra. Agora a gente vai treinar, se reunir, para ir mais longe na competição. É uma satisfação, né? Poder participar de competições que há muito tempo estava escassa, que é o futsal aqui na região de Bacabal. Porventura é muito rico, precisa desse apoio, desse incentivo. Em relação ao jogo, parabenizar a equipe de Lago Verde, foi superior à nossa equipe. Infelizmente, futsal é feito de detalhes. A gente pecou em alguns e acabamos pegando aí um saldo de gol um pouco elástico. Mas faz parte do futebol, né? Nem sempre a gente ganha, mas o importante é a gente fazer parte do esporte aí de Bacabal. Não dá para correr atrás para tentar classificar? A gente perdeu já duas, é um pouco complicado para a gente está praticamente fora. Mas incentivar as equipes que já passaram, né? E que façam uma boa competição. Primeiramente, agradecer ao deputado Davi Brandão, que tem sido, de fato, o deputado do esporte, tem olhado para essa pasta com bastante carinho, com bastante atenção. E, como você disse, no futsal, estava carente de competição no futsal, né? Davi, ano passado, a gente fez a Copa Davi Brandão de base no futsal e, dessa vez, o público adulto estava aí ansioso por essa competição e, de fato, chegou, está sendo um sucesso. Foram 24 equipes de Bacabal e região. Essa competição que termina no dia 17 de abril, com uma grande festa aqui, no dia do aniversário de Bacabal. Sem dúvida nenhuma, até lá, vamos ver aqui grandes partidas, grandes jogos. O que tem de melhor em equipes e atletas de Bacabal e região estarão desfilando aqui no ginásio da Escola Batista até o dia 17 de abril. Os dias de jogos aqui, caso as pessoas de casa queiram vir acompanhar e assistir esses jogos? Sem dúvida, uma boa pergunta. Inclusive, eu até estendo esse convite. Você que está em casa, que é amante do futsal, que é amante do esporte, vem para cá aos sábados à tarde, tá? São 5 partidas e segunda-feira à noite, 3 partidas. Vem para cá para o ginásio da Escola Batista, segurança total, pode trazer a criançada, traz a família para vir assistir as partidas, prestigiar o esporte de Bacabal e, nesse momento especial, o futsal. Essas competições de futsal pretendem entrar assim no calendário desportista da cidade de Bacabal? Sem dúvida nenhuma, a gente tem avançado muito no esporte, né? A Secretaria de Desporto e Lazer, com o Erivelto Martins, a gente tem avançado muito. A gente tem feito realmente um calendário de competições. Nesse momento, a gente tá fazendo o futsal, mas a gente espera estender para outras modalidades, que não só esse ano, como geralmente as pessoas falam, né? Que é um ano político e a gente acaba fazendo, mas não. A gente está fazendo em todos os anos, tentando prestigiar todas as modalidades, sem esquecer de ninguém. Por quê? Porque o nosso lema é o esporte para todos, sem distinção. Então a gente tem feito também competições. Em breve, logo agora, já vai ter também a competição do handball. Então, assim, a gente não está esquecendo de ninguém, tentando abranger todas as modalidades, para que todas as modalidades sejam contempladas.